Então, vamos agilizar esse roubo de uma vez. É, nosso forjador deve estar num desses depósitos. Tecnicamente, é o forjador deles. Ao controle de transporte. Vamos chamar o elevador e começar. Os alojamentos são grandes assim? Então, desse tamanho, desse formato e nessa disposição. Certo, a gente desce para os depósitos. Kate, vem comigo. Pode deixar. Divirtam-se lá embaixo, vocês dois. Já embarcamos. Manda a gente pra baixo. Aí, algum problema? Não. Só estou me acostumando com os controles. Prontinho. O que acontece aí em cima? Estamos perdendo energia? Ah! Deixa comigo! Nossa, tem um monte de TVs. Aê! Vamos agilizar, pode ser? Ah, eu tô tentando, mas esses controles são confusos pra caralho. E agora? Theo, o que você tá fazendo? Foi mal, o sistema me tirou do ar. Cortei a energia pra entrar de novo. Consegue controlar esse elevador ou não? Claro! Mais ou menos. Pronto, deu tudo certo. Vamos buscar o forjador. Kate. Aí, me lembra de deixar os controles com você da próxima vez, tá bom? Eu ouvi isso! Atenção, aquele é o forjador. Aí, me ajuda a carregar essa coisa. Certo, vamos nessa. Devagarinho e com calma. Tá no carrinho. Theo, coloca essa coisa pra funcionar. É isso aí. Tô louca pra levar essa coisa de volta pra casa e restaurar a energia. Mas sabe que ler a luz de velas até que é legal. Essa deve ser a coisa mais boba que você falou hoje. Hã? Sim ou não? Travando o elevador! Merda! Algum sistema de segurança foi ativado. Mas que porra! Foi tirado do sistema de novo! Então invade o sistema e volta! Trackers chegando!
Ah, não deixem chegarem muito perto! Ah, merda! Só pode ser brincadeira! Del! Ei, isso não é fácil, cara! Arruma isso de uma vez! Shepard se aproximando! Em deslocamento! Alvos inimigos avisados! Granada de choque! Granada de choque! Alvos de detecção detectados. Unidade bombardeiro. Lançando granada! Contatos hostis detectados. Não! Fecha as portas de segurança! Tô tentando, Xixi! Não tenho acesso! Granada de choque! Pronto! Tudo certo! Alvos abordados! Cidadãos criminosos identificados! Shepard a menos. Ovos de detecção detectados. Entrando de volta no sistema. Espere, acho que eu consegui. Recarga iniciada. Mobiliza nossas sensações. Mais um chefe destruído. Estamos autorizados a usar força. Contatos hostis. Avistem-se imediatamente.
Volta o sistema! Alguém precisa de carona? Sim, por favor! Você vai matar a gente aqui embaixo. Não é essa a minha intenção. Vamos nessa! Passou do nosso ponto! Sim, eu sei! A porra ficou séria aqui! Poderiam me ajudar? Ei, temos que ajudá-lo! Uma ajuda, por favor! Deixa eu descer vocês. Isso seria perfeito. Certo. Vamos embora daqui. Me ajuda com o forjador. Aí, me ajuda a carregar essa coisa. A Reyna sobre o roubo do forjador, JD? Refresca a minha memória. Entra e sai, serviço simples, foi o que você disse. É, já entramos e saímos, agora é simples. Vamos voltar pro Oscar. O que vai estar muito, muito puto comigo. Precisamos achar outro lugar. Oscar, estamos com o forjador. Oi. Tenente, você andou ocupado. Primeira-ministra Jean, você está magnética. Chega de baboseira. Você vem com a gente. Esses são novos. Estão armados? Estão. E o interessante é que, ao contrário de vocês dois, eles seguem ordens de verdade. O que é isso? Vai repetir o que aconteceu no acampamento 2? Uma operação de grande sucesso. Agora é o nosso acampamento mais obediente. Olha, nosso vilarejo não tem energia há semanas. Precisamos desse forjador. Não tô nem aí pra esse maldito forjador. Você andou sequestrando meu pessoal. O quê? Não se esqueça, eu sei pra o que você foi treinado. Tchau? Que merda ela quis dizer com aquilo? Não faço ideia, mas precisamos sair daqui. Isso é estranhamente conveniente. Desculpa ter te deixado aqui. Tudo bem. No fim, era mais seguro lá dentro. Ei, espertalhão! Vamos mesmo entrar nessa coisa? Nós vamos, mas se quiser, pode ficar. Vocês dois, proteja o forjador. Vamos cuidar dos nossos novos amiguinhos.
Você e o Del levam um forjador. Kate e eu da cobertura. Ok. Deixa eu dizer uma coisa. Quando você se revelou, eu estava prestes a pôr em prática meu grande plano contra ti. Então você não me salvou, por assim dizer. Claro, Oscar. Fascinante. Alguém consegue ver uma saída? Ah, o que é aquilo? Aberto! Estão derrubando as paredes! Pronto para atirar. Agora é meu. Hora de dar o fora daqui. Quer saber? Eu me vejo concordando com você cada vez mais. Shepard, operante. Estamos em nossos
preparando. Sem seguir qualquer atividade do sistema. Cidadãos criminosos evitados. Recarga em andamento. Estamos autorizados a subjugar todos os alvos do SIS. Prioridade se resolvendo. Combater alvos inimigos. Recarregando o armamento. Já chego aí, aguenta um pouco. Bela tentativa, mas... Comando destruído! É um Heb! Cara, essas coisas não desistem! Atacando! Entrada iniciada! Avisei-se de qualquer atividade hostil! Cidadãos criminosos avisados! Como é que está? Um armamento! Entra-se e prepare-se para a detenção! Tá, o grandão foi pro saco! Aí vem uma nave! Cidadãos perigosos e explicados. Acabamos com eles. Esse ataque foi uma má ideia. Parece que iniciamos uma guerra. Você ouviu o que o Jim falou. Qualquer que seja a motivação, não tem nada a ver com ataques. Precisamos voltar e falar com a Reyna. Claro, porque se tem um assunto que minha mãe adora, é a CGO.
Cheguei! Legal! Cuidado! Vamos, continue andando. Tiraram toda a minha lealdade com a CGO na base da porrada. Mesmo assim, não aguento ver Jim depender de um bando de latas velhas de grife. Você sempre pode se realistar. Abriram recentemente algumas vagas para oficial. Não, obrigado. Eu sou daqueles que atira antes e cumprimenta depois. Mais do TR-1, acabem com ele! Potencial alto inimigo avisado. Tudo limpo. Entendido.
Agora é meu. Ei, por aqui. Tenho certeza, foi por aqui que entramos. Só mais um pouco. O que mais será que ela construiu? Olhem, a saída está logo adiante. Ai, merda. Espero que nenhum robô do Jin tenha encontrado Shans. Não se preocupe com o feioso. Ele sabe se cuidar. Entendido. Peguei. Vocês conseguiram levar o forjador para longe do acampamento. E agora? Bom, agora a gente usa o guindaste para tirar a gente daqui. Beleza? Fácil, é? Não há controles. Só um DIB consegue operar essa coisa. Bom, deve ter alguma maneira de baixá-lo. Avisados. Atacando.
Agora é meu! Melhor dizer, magnífico. Foi, eu nunca vi manobras de combate tão espetaculares. Tá bom, não precisa usar isso pra ser babaca. Que bom que está bem, feio. Sua amiga Jean não é do tipo que desiste. Isso você tem razão. Oscar, vamos, temos que ir. Foi mal, chefe. Eu dirijo. Beleza, você dirige. Olha, vou precisar de cobertura. Você atira bem melhor que eu. Sério? Não, só quis te fazer se sentir melhor.
Que bom que estão bem. Eu já estava indo até o acampamento 5 sozinha. A gente teve uns probleminhas. O que aconteceu? Versão curta da história? A CGO tá chegando. Quanto tempo nós temos? Eu cuido da recepção. Primeira ministra? Reyna, estou aqui pelo meu pessoal. Fique fora disso. Tá fora da sua jurisdição, primeira ministra. Então, o negócio é o seguinte. Qualquer um que se opor à justiça da CGO terá de nos enfrentar. Como? No acampamento 2? A escolha é sua. Tá esquecendo de uma coisa. É? Esquecendo do quê? Aqui não é o acampamento 2. Legal. Fim da reunião. Não, ainda não acabou. Vocês dois, peguem o forjador e me sigam. Carmine! Precisamos proteger o salão com o forjador. Vamos. Você, certifique-se de que temos gel para queimaduras na enfermaria. Desculpe, senhora, mas gel para queimadura não adianta. Os DBs têm mais do que rifles de choque. Peraí. Jim, tá usando força letal? Ah, merda. Leve todos pro salão de reuniões, agora! William, evacue a escola. Nenhuma criança pode ficar para trás. Protejam a estação. Belo tiro, guri. Reyna, os canhões do muro estão prontos. Carmine, volta lá pra cima. Como está nossa munição? Tudo o que temos está aqui. Tomara que seja o suficiente. Entra aí. A CGO está quase chegando. Posiciona o forjador. Vai e reforça a porta. Ei, qual é a contagem? Estão todos aqui, menos Mackenzie e Eli. Tudo bem, estão negociando com o vilarejo sul. Vamos fechar. Kate! A CGO está mesmo vindo nos tirar daqui? Sim, meu bem. Estão vindo. Mas ficará seguro aí dentro. Eu prometo. Certo, William. Pode trancar. E aí? Estamos bem. O pessoal tá todo aqui. Sua primeira-ministra gosta mesmo de pompa. É, ela não sabe ser sutil. Bom, eu também não sei. Protejam essa porta. Vamos mostrar a ela o que acontece com quem afronta os forasteiros. Tá bom, suba daquele forjador e construa algumas defesas.